Então, a política partidária dentro da favela, para mim, ela é como a política na vida das pessoas que vivem aqui dentro. As pessoas não têm muito interesse, hoje talvez até um pouco mais, mas as pessoas geralmente não têm muito interesse e essa política só aparece quando tem alguma eleição que está próxima. Mas fora isso, a relação é de ausência e de distância. Piri foi um moleque rejeitado pela família, criado no orfanato, né, que era o orfanato São José, e pegou muita raiva devido ser o filho mais afastado da família. Sou conhecido como Doró, me considero uma liderança comunitária, junto com Peri, Arthur e outros demais que fazem pela comunidade. Minha função aqui é mais provar o meu valor que eu tenho na comunidade, já que os governantes quase não fazem certas coisas aqui, eu, com poucos conhecimentos que eu tenho, consigo fazer grandes coisas aqui na minha comunidade. Ó, hoje é o dia, pastor. Hoje é o dia, né? O dia da confirma. É o dia que você vai confirmar seu voto. É isso aí. É o dia que você vai colocar lá a pessoa que com certeza vai te ajudar. Se você está andando aí meio cabisbaixo, se você está meio deprimido, se você não sabe o que fazer, se você não tem opção, se você está com um monte de papelzinho na mão, profeta, por favor, deixe ele de lado. Siga seu coração e vai lá. Vai lá, pega seu filho, pega sua filha e vai, segue em frente e sempre afirmando. Confirma? Se você quiser casar, é o seguinte, móveis de decorações, tem sofás da melhor qualidade, móveis, tudo pra você. Dá uma passadinha lá. Não sei não, então. Você está muito assim pro mole, né? Você é namor visado? Oi? Você é namor visado? Só comercial. Só comercial? Então, do comercial, é social. Tá, então, 9 horas e 33 minutos, 36 minutinhos. Aqui, ó, é a rádio, é a voz da sua comunidade. Sebastião? É a voz do Vidigal. É a voz. A rua tá uma loucura. Falando pra que você siga sempre. Só você vendo. Ainda bem que eu votei cedo, porque agora a fila tá lá no início da parte do colégio e acabando na curva. Encontrei Barbudo, ele disse que é pra tu ir lá, falou pra tu não demorar. E ele falou pra quê? É cada mais pra dormir nessa casa não, né? Anelcinho, tá na hora de você levantar mesmo. Ah, Nilceia, isso é coisa de político. É dinheiro que entra, homem. É verdade. Mas eu tô cansado desse negócio de biscate, tá? E ele me prometeu arrumar um emprego de verdade. Sim, mas é melhor que nada, né, Baixão? É, biscate, bico, tô cansado, sabe? Tô cansado disso tudo. Você quer o quê? Brinde? O Barbudo arranjou pro teu pai trabalhar. Trabalha, meu pai acabou de falar que isso é biscate. Trabalho é trabalho, meu filho. As coisas do jeito que estão hoje em dia não estão mole, não. Hoje em dia, mãe? Pô, meu pai faz mais de ano que não tá mole. Não fala assim, meu filho. Ele vai escutar. Teu pai só tá querendo arranjar dinheiro pra botar dentro de casa. Agora tu devia ir aí com ele. Quem sabe assim, arrumava mais 50 reais. Mãe, não me leva mal, não. Mas entregar papelzinho pra política eu não vou. É assim que tu quer ajudar a gente, né, Nelsinho? Nelson! Se esses políticos, em geral, se eles quisessem, eles acabavam com a fome, eles acabavam com o desemprego. A gente quer um candidato aqui que chegue e fique permanente. Não é chegar, colher os votos e ir embora. Aqui tem 100 mil habitantes na Cidade de Deus, acho que é isso. Dá pra gente eleger um candidato. Então se a gente começar a se conscientizar, descobrir a força que a gente tem aqui, não tem pra ninguém, tinha uns 3 ou 4 representantes da comunidade. É o que eu falo, pra gente poder ajudar uma pessoa, você tem que estar forte pra poder ajudar essa pessoa. E às vezes, essas ajudas vêm tudo através de um candidato que a gente trabalha com ele, né? Vote 1510, Rodrigo Beckley. Vote 1510. Eu tenho um carinho muito grande pela Cidade de Deus. E vocês vão ter que me aturar por muitos anos, eu queria dizer isso aqui também, viu? Vocês vão ter que me aturar por muito, muito tempo ainda. E o Peri Idem vai ter que me aturar também por muito tempo, ele querendo ou não. É o tráfico, eu acho, eu levo o tráfico igual a política, é podre.
É porque a pessoa fala um negócio com você e por trás fala outro. Ô Barbudo! Ó, o material tá aí, ó. Aqui, ó. Cara, tá isso tudo aí, beleza? Beleza? Cadê os caras pra pegar isso aqui? Ó, ele, Sandro, chega aí. A metade aí, a outra metade eu te dou no final. Sabe que com eles tem que ser assim, né? Eu vou te falar uma parada, irmão. Se inventasse cadeia só pra prender político, irmão, não ia dar não, não ia ter o suficiente, não. Pô, tem uns caras maneiros, churrasquinho na comunidade, pagodinho. Pai, parceiro, na moral, aí. Vai jogar tua bola, senão vou deixar de ser teu amigo, irmão. Você não vai hoje? Não sei, por quê? Tem time de fora. Sério mesmo? Pô, tô te falando. Eu vou lá em casa pegar a chuteira, valeu? Fica aí, né? Não, vou lá. Vou esperar aqui, ó. 10 minutos, hein? Bom dia, tudo bom? Bom dia, tudo bem? Legal. Uma camisa, se eu nem sei quem é o cara. Ah não, tá de bobeira, tchau. É o cara que vai botar dinheiro no teu bolso, compadre. Pô, quer saber mais o quê depois disso? Cara, pô. Olha só, tchau. Faz. Ó. Dindim. Ó. Te dou 50 agora e 50 quando terminar. Valeu? Pega os teus dois filhos, tchau. Faz boca de urna lá na porta do colégio, valeu? Aqui, ó. Monte Santinho aqui, 288, na cabeça. Valeu? Leva uma camiseta pro teu filho também lá, ó. 288. Acabar aí, velho. Vem pra cá pra gente tomar uma cervejinha aqui. A gente vai ficar aqui, vai rolar um pagodão aqui. Os amigos dele vão trazer um som pra cá. Um pagodão até madruga aqui, pô. Valeu? Valeu? Valeu, valeu. Petão vai estar aqui, vai ser maneiro, velho. Tá legal. Valeu? Aí, eu venho. 288 na cabeça. Valeu? Valeu, valeu. Até já, então. Valeu, velho. Minha maior crença hoje estão de verdade mesmo, estão nos movimentos sociais, cara. Nas pessoas que se juntam pra tentar espalhar o bem de alguma forma. Falar sério pra você, eu nunca faltou meu pão na mesa, não, mas eu ajudo muita gente aqui. Tem um campo ali embaixo que eu ajudei a construir com o Luiz da farmácia ali, só pedindo. E devido ver meus amigos tudo andando bonitinho, indo pro baile, pagode. E aquilo ali eu comecei a fazer coisa errada, sair pra rua, pra pegar os negócios dos outros que não era meu, né? Roubar. E hoje é um líder, olha o orgulho, um líder comunitário que ajuda muita gente. Graças a Deus, né? Deus dá força, dá condições. O que que acontece? Se a gente não tivesse esse campo aqui, se a gente tivesse esse projeto aqui pra apoiar as crianças, muitas crianças, muitos adolescentes também, que estavam pensando em engrenar na vida do crime, muitos vieram pra cá jogar pelada com a gente final de semana. Tu vai voltar com essa roupa, filho? O que tem? É que voltar é uma coisa importante. A gente vai arrumado. Mas é importante pra quem quer votar. Eu só tô indo porque eu sou obrigado. Mas depois não me espera pra almoçar, não, que eu vou jogar bola, tá? Quer dizer que tu não vai ajudar teu pai mesmo, Nelson? Mãe, já disse que eu não vou. Você não devia ter vergonha do teu pai, meu filho. Tenho vergonha de mim, mãe. Tá tudo errado nessa merda. Mas Deus vai ajudar, filho. Que Deus, mãe? Onde você vai, Nelson? Vou jogar bola, pai. Filho, o Barbudo ofereceu 50 por pessoa. Mas não faz isso não, pai. Isso é uma humilhação. Humilhação não tem o que comer, Nelson. Tu vai com teu pai sim. Vai agora, vai! Mãe, leva o Jackson. Você sabe que teu irmão é menor. É melhor, só assim ele não vai preso. Preso? Mas não. Isso dá cadeia? Ah, mãe, não morro. Leva meu na menino, cadeia. Não. Pô, tem nem como. Não, Jackson, você não vai. Não. Então, pai, quanto é que eu vou ganhar? Filhão, são 50 reais por pessoa e 20 é teu. Pai, 10 já tá tranquilo. Então vambora, que o trabalho já tá começando. Vamos lá. Toma cuidado. Fica do lado do seu pai, tá? Tranquilo, não se perde dele. Fica calmo, não tem problema nenhum. Não tem problema nenhum.
É porque o Nelson não quis ir, então, poxa, vai. Tá inventando isso, entendeu? Não tem nada. Tá. Logo mais ele tá aí, vai com Deus. Vai, vai com Deus. Tchau, tchau, mãe. Com Deus, vai. Bora, filho. Enfim. Deixa de ser radical, rapaz. Eu que não vejo a hora de chegar logo segunda-feira pra me alistar lá, ficar logo com um fuzil na mão. E aí, fuzil é pra bandido, rapaz. Que bandido, rapaz? Quartel é que fica descolachando. Deita, soldado! Não, militar também tira onda, pega várias mulherzinhas, tá de bobeira. Não, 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 não. Pega vários flamengos, tá ligado? Rapaz, eu não vou servir porque eu não gosto de ser obrigado a fazer nada. E deixa de ser radical, tu vai acabar servindo, meu amigo. Vai acabar ficando relaxa, meu amigo. Vamos lá. Pra mudar a cara do Brasil, pra mudar a cara do Senado, 288 é o nome do candidato. 288 é o nome do candidato. 288. É fácil votar, é fácil. 288. 288 é o número do meu candidato. Tudo bem, Chão? Beleza? Ajuda aí. Fala pro teu pai, não, mano? Tá bolado dele? Fala pro teu pai, não, Comédio. Com certeza, mas tem que votar consciente, saber quem você vai votar, beleza? Então, não vote em branco. Você tá votando, se você votar em branco, vai jogar seu voto fora. Pô, essa visita do Lula é muito bom pra nossa comunidade. Mobilizou a comunidade toda. Toda tá mobilizada pra espera do Lula aqui. Isso aí repercutiu muito grande aqui na nossa comunidade. Essa vida do Lula aqui na nossa comunidade é uma coisa inédita, porque isso nunca aconteceu dentro da nossa comunidade. Né? Isso vai ser maior privilégio para morador da Cidade de Deus, né? O presidente estar aqui na nossa comunidade. Olha, é uma viagem que eu vou visitar a Cidade de Deus para aprender. Eu, no fundo, vou ver. Que em 2006 a juventude está não só reclamando do que aconteceu em 2005, mas do que ela está prevendo para 2007, 2008, 2000, e quem sabe para o século XXI. Eu não acredito que você está chorando por causa de um desenho. Pedro, eu já falei para você não falar assim com o menino. Ah, Marta, se tem alguém que devia estar chorando aqui, esse alguém sou eu, né? Brasil, porra! Cuidado! Porra, desculpa! Você tá maluco? Não, peraí, deixa eu dar uma olhada aqui. Olha isso aí, um desejo, um sonho de vocês. Atrás, vocês escrevem esse sonho. Todos entendidos? Muito fácil. Pode começar. Calma aí, tia. Fala, Bruno. Saúde.
Eu quero ser médico. Lindo, Bruno. Mas não é pra dizer o que você escreveu. É só a palavra. Mais alguém? Amor. Tinta. Música. Bicho. Fogo. Transformação, professora. Já sei! Você quer se transformar no palhaço. Antes de mais nada, cara, não foi a visita de um candidato à reeleição. Acho que é a visita de um chefe de Estado, cara. Presidente da República, presidente de uma nação. Acho que foi um momento importante para a política brasileira, eu acho. Foi bem recebido, foi bem aceito. Foi uma visita inesperada. A Cidade de Deus ganhou muito em termos políticos sobre isso. Eu vou conviver antes, durante e depois do meu mandato. No mais, de coração, muito obrigado a todos vocês. Obrigado a todos vocês. Que Deus nos abençoe. Até o domingo. Primeiro presidente na Cidade de Deus, desde o tempo que eu fui criado aqui, aos 34 anos. Eu quero agradecer a vocês o trabalho, o carinho e, sobretudo, agradecer ao povo da Cidade de Deus o carinho que tiveram comigo. Agora é sua vez, Patrícia. Mas eu pensei que fosse Tatiana. Não chegue perto do fogão, hein? Eu fui traído, Marta. Fui roubado de novo. Aquele filho da puta. Calma, Pedro. Calma o quê, Marta? Calma nada. Eu gritei, esperneei, mas ninguém fez nada. Ninguém quis saber da gente, Marta. Eu não acredito que aquele safado, aquele filho da puta fez isso com a gente. Deve ser a mãe dos meninos. Vai. Vai atender. Tatiana. E aí, tudo jóia? Uhum. Obrigada, Marta, por quebrar um galho. Tá cadê o Luiz Fernando? Ah, tá aqui não, não sei. Bora. Tchau, meu anjo. Menina, se soubesse tantas coisas que eu já fiz hoje, tô até rouca. Tchau, querida. Tu que é meu anjo, viu? Obrigada. Nada. Marta, tem um brinquedo aqui, que é do Luizinho, ó. E esses panfletos aqui, você joga no lixo pra mim? Tá, claro. Aproveita claro. E já decora os números. Pra quê? É tudo a mesma merda. Ah, também não é assim, né? Não, é pior. Só mesmo o Luiz Fernando pra gostar de brincar com essas coisas. Você queria que a gente fizesse o quê? Ficasse parado? Pelo menos nós tentamos, né? Sabe o que mais me irrita? É saber que eu votei nesses políticos, filhos da puta. Não sei o que vai ser da nossa vida, Marta. Tô me sentindo um merda. Não falar isso, Pedro. Eu tô desempregado, Marta. Não tem mais jeito. Me dá um abraço. Se você sair aqui agora na Cidade de Deus perguntando quais foram os políticos que a gente votou no, nas últimas eleições,
A maioria não sabe responder. E a necessidade, acho que é a ferida mais aberta onde o micróbio político entra. Filho, filho, acorda, filho. Vambora. Eu não vou assistir o jogo com vocês na escola. Vambora, filho. Quero não, lindinha. Para, pai, para o carro, meu Deus, já caiu. Não acredito que você está chorando por causa de um desenho. Pedro, eu já falei para você não falar assim com o menino. Ah, Marta, se tem alguém que devia estar chorando aqui, esse alguém sou eu, né? Não consigo falar que a política vai modificar e vai nos trazer o benefício necessário. Eu penso que a juventude da Cidade de Deus, diferentemente de outros lugares, o pessoal não ficou reclamando as coisas que não conquistaram. O pessoal foi para a luta para conquistar alguma coisa. Se a gente quiser, a gente muda. E eu creio eu que eu ainda vou ver essa Cidade de Deus sendo a Cidade de Deus. É verdade, irmão. De Deus mesmo. Tendo tudo dentro da nossa comunidade. Fale o que quiser, pode vir que já é. Junto com a ralé, sem dar marcha ré. Só Deus pode me julgar, por isso vou na fé. Mantenho minha cabeça em pé. Fale o que quiser, pode vir que já é. Junto com a ralé, sem dar marcha ré. Só Deus pode me julgar, por isso vou na fé. Fechou com chave de ouro. Valeu, guerreiro. O bonde tá formado, eu sou um elo da corrente que é ruim de quebrar. Tamo junto. Se quer subtrair, fique por aí se não tiver a fim de somar. Tamo junto e misturado, ela dá lado. Tamo junto e misturado, ela dá lado. Tamo junto e misturado, ela dá lado. Tamo junto e misturado. Rima rara, rara rima. Ao som do atabaque, batalhei e aguardei na disciplina. O tempo vem, mostra quem é quem. Se tiver na maldade, não vai ter espaço no meu trem. Da vida tranquila, sou amante. Porém, não quero esmola, quero ouro e diamante. Adiante. O sonho não morre, quem for fiel fica junto, quem não for, quando o bicho pega, corre. E sai falando, criticando, roncando, me odiando, comediando, em outros tempos me abraçando. Só que hoje nosso bonde formado deixa neguinho bolado, que vê a gente fica agoniado. Não sou teleguiado, multiplico no conjunto aos guerreiros e guerreiras que lutaram. Vamos junto. É fácil copiar, difícil é criar. Se for falso é como água e óleo, não consegue misturar. Tamo junto. O bonde tá formado, eu sou um elo da corrente que é ruim de quebrar. Tamo
tamo junto. Se quer subtrair, fique por aí, se não tiver a fim de somar. Tamo junto, eu misturado, ela dá lado, tamo junto. E misturado, ela dá lado, tamo junto. E misturado, ela dá lado, tamo junto. E misturado. E aí, DJ? Me passa o microfone no vocal, DJ Tony. Minhas armas, lealdade, toca disque, headphone. Quem não tá puro fica fora, é nós agora. Vitória a quem fez a sua hora. Fico tranquilo quando estou com meus irmãos. Mostro minha satisfação usando minhas mãos. Sem comédia, estilo original. Respeita quem merece proceder na moral. É nós agora, vai ficar de fora se tiver mandado. Pro rato o portão vai estar sempre fechado. Vida longa a quem não ficou parado. Conte comigo sem receio, tô no meio e misturado. Tamo junto. O bonde tá formado, eu sou um elo da corrente que é ruim de quebrar. Tamo junto. Se quer subtrair, fique por aí, se não tiver a fim de somar. Tamo junto, eu misturado, ela dá lado, tamo junto. E misturado, ela dá lado, tamo junto. E misturado, ela dá lado, tamo junto. E misturado.